Olá pessoal, meu nome é Roberto e hoje iremos falar sobre elevador para motos. O nosso fornecedor é Krebs. O elevador para motos, como o próprio nome diz, serve para elevar as motos e facilitar o trabalho do mecânico. Conta com uma plataforma com chapa antiderrapante, garantindo maior segurança para as motos e na hora de se fazer os consertos. O sistema de fixação da moto é eficiente e robusto. Conta com um sistema pneumático com válvulas de acionamento única. Isso significa maior facilidade em fazer a elevação para motos, facilitando o trabalho do operador. O sistema de elevação é tipo tesoura, proporcionando um melhor aproveitamento das forças e também com eficiência, tornando mais fácil o trabalho do operador. Temos que oferecer esse produto para vários tipos de clientes voltados ao ramo motociclista, para oficinas de motos, para concessionárias de motos, revendas de motos, lavadores de motos e muitas outras mais voltadas ao ramo motociclista. Bom, gente, sobre elevador para motos, seria isso. Obrigado.